Vem comigo, recado do telespectador. Oi, Nico, sou o Gabriel. Ô, Gabriel, que top essa foto, rapaz. Ué, que é isso? Colocaram um sol aqui perto de mim ou... Um sol pra cada um aqui, ó. Na hora que ele tirou lá, ó. Você é louco, é? É, manda essa foto, essa mensagem pra mim, Valbessa, eu vou postar hoje. Oi, Nico, sou o Gabriel de Caratinga, amo o seu programa, queria te pedir pra mandar um abraço para os meus irmãos do bairro Zacarias. Obrigado e um grande abraço pra você, você é fera. Valeu, Gabriel, tamo junto. Aí, ó, respeita as crianças, rapaz, aí sim, hein? Gostei dessa foto, pai. É o céu, cara. Aí, ó. Oi, Nico, boa tarde, tudo bem com vocês? Sou Maria de Fátima, do Mãe de Deus. Gostaria que você mandasse um abraço para os meus filhos, Alex e Alexandre. Alex e Alexandre, que moram nos Estados Unidos. E para a Adriana e Andresa, que moram no Rio de Janeiro. Um abraço para toda a minha família, Procópio, os moradores do Mãe de Deus. Vocês são nota mil. Um abração para o meu esposo José João também. Adriana e Andresa, acho que eu conheço duas irmãs gêmeas assim que moravam em Altinópolis. Não sei se são as mesmas, tá? Eram muito amigas da minha irmã, da Gilda. Olha como é que eu tô bonito lá. Tem que ter paciência que é digitalzão aí. Dá um oscilado aí, né? Tá dando estouro pro pessoal e vai dar tudo certo, gente. Boa tarde, Nico. Sou do estado de Mato Grosso. Minha neta Maria Cecília tá fazendo um aninho hoje. Sou a avó dela, Cirlei. Feliz aniversário pra minha neta. Amo muito ela. Ela mora no Altinópolis. Caderneta da Maria Cecília. Lá nas páginas tais está escrito assim: telespectadora mirim do Balão Geral. Com certeza. Próxima! Boa tarde, Nico. Sou a Sandy. A Sandy? A Sandy cantora, diretor? Irmã do Júnior? Hã? O que, que o diretor respondeu? Dois minutos. Hã? Você é a Sandy? Olha lá. Boa tarde, Nico. Sou a Sandy. Nico, manda um abraço pra minha... Ah, é a outra Sandy? Ah, pra minha cidade de Engenheiro Caldas. Ô, Sandy, eu falei, será que é a outra Sandy? É a outra, é a de Engenheiro Caldas. Eu tenho que ir lá, não tem que ir em Engenheiro Caldas juntos. Esse povo ama a gente lá. Oi, Nico, boa tarde. Manda um abraço para a escola Octávio Soares, para todos os professores e funcionários. Onde é que é essa escola Octávio Soares, hein? Manda pra mim aí, Aparecida, pra eu cumprimentar direitinho aqui, falar o nome do bairro, o nome da cidade. Um beijo pra vocês aí, professores, diretores, funcionários. Oi, Nico, manda um abraço pra essa avó, vovó, que assiste o seu jornal e está bestinha, é a bobada que fala, né? Com esse netinho dela que nasceu esse mês, vovó Lucinete e bebê Conrado. Ah, quem é que não fica feliz com a chegada de um neto? Luísa Rodrigues, beijo pra vocês. Próxima, saúde pro neném também, né? Boa tarde, Nico. Manda um abraço para todos os amigos de Porteirinha, Minas Gerais. Meu nome é Milvon. Milvon tá lá em Porteirinha. Olha o cenário que ele postou lá no avatar dele, ó. Imagem bonita de uma cachoeira. Oi, Nico. Esse é o melhor Balanço Geral no horário do almoço. Não perca um dia. Aqui é, é a Ayla, do bairro Cir. Sotero Inácio Ramos. Manda aquele abraço para o José Dias. Você é top. O melhor. Parabéns pela audiência e sucesso. Ayla, um beijo para você. Um beijo para o José Dias. Para todos os moradores do CIR, diz ela lá, Deus é especialista em reviravoltas. Confie! Com essa mensagem, encerra as mensagens de hoje. É, ué.